As imagens do posto de combustível perto de Tumbiara mostram Ronaldo Miranda e Vitor Leonardo entrando na lanchonete logo depois do último show de Cristiano Araújo na cidade. Às 2h49 da manhã, o motorista e o empresário deixam a lanchonete. O horário da câmera, segundo o dono da lanchonete, está correto. Às 13h10 da manhã, acontece o acidente, a 70 km de distância do posto de combustíveis. O carro saiu da pista nesta reta da BR-153. A polícia levantou algumas suspeitas. O motorista poderia estar em alta velocidade ou ter cochilado. E um outro detalhe também pode ajudar na conclusão do inquérito. Agentes da Polícia Civil constataram que as rodas do carro não são originais. E o delegado Fabiano Jacomelis investiga também se o tamanho do aro foi modificado. Existe no mercado uma infinidade de tamanhos e de modelos de rodas. E se você está pensando em trocar um modelo por outro, não tem nenhum problema, desde que o aro seja o mesmo. Por exemplo, essa roda aqui é aro 15 e tem esse desenho. E aí você troca por essa outra aqui, também aro 15, com esse outro tipo de desenho. Agora, se a roda original do seu carro for aro 15 e você colocar uma outra maior ou uma menor, além de estar alterando a estética do carro, você também poderá estar comprometendo a dirigibilidade do veículo. E é aí que mora o perigo. Nós convidamos este professor da Universidade Federal para ir a uma oficina. O doutor em engenharia mecânica explicou que qualquer alteração pode comprometer a direção do carro. Isso é perigoso. Se você for andar num trânsito urbano, isso não faz muita diferença, como você colocou. De fato, isso não é tão significante. Para alta velocidade e a resposta desse veículo às trepidações de um asfalto em alta velocidade, muda completamente o comportamento dele. O empresário do cantor e o motorista deixaram o hospital ontem à noite. Eles não gravaram entrevista. O irmão de Ronaldo disse que ele ainda está em choque e não acredita que Ronaldo teve culpa. A possibilidade de dormir não foi porque o Ronaldo é muito experiente e eles tinham 10 minutos que tinha entrado no carro, ele não ia dormir com 10 minutos, né? E a possibilidade também de alta velocidade, ele sempre foi um rapaz muito prudente, né? Sempre dirigiu de acordo com a lei, então essa possibilidade está descartada. E a outra, a possibilidade da falha, quando ele falar sobre o que aconteceu, né? Ele vai explicar tudinho, ele vai ficar bem esclarecido para vocês. A Polícia Civil aguarda para a semana que vem a chegada de dois técnicos da montadora Land Rover para fazer uma vistoria no carro de Cristiano Araújo. Eles vão verificar no computador de bordo a velocidade em que o carro estava na hora do acidente.